Bom dia, pessoal. Começando mais o Cerveja Lenta News, edição de número 66. Eu sou o Haroldo Neto. Hoje eu vou trazer uma notícia aqui no site guiadacervejabr.com. Eu também recomendo esse site. É um site que fala sobre cerveja bem bacana. Tem notícias, tem coluna, tem guia do mercado. Deixa um e-mailzinho lá para o pessoal entrar em contato. Tá bom, pessoal? A notícia é a seguinte. Com o Red Ale, Patagônia lança sua primeira cerveja colaborativa no Brasil. A marca de origem argentina, que faz parte do portfólio da Ambev, se uniu a Campos do Jordão para lançar uma Red Ale, juntamente com cervejarias que estão ligadas às regiões montanhosas pelas suas origens. A parceria para a criação desse rótulo inclui a seleção dos ingredientes. O lúpulo utilizado nessa nova cerveja foi trazido da fazenda Fernandes Ouro, na região da Patagônia, propriedade da cervejaria argentina, onde são plantados e colhidos seus próprios lúpulos, enquanto a água e a framboesa são da Serra da Mantiqueira. Trouxemos nosso lúpulo diretamente da colheita da fazenda na Patagônia para essa parceria, criando um sabor único. Tanto a cerveja Patagônia quanto a cervejaria Campos do Jordão possuem essa característica de valorizar ingredientes regionais, especialmente das regiões montanhosas, afirma Tiago Leitão, chefe de marketing da cerveja Patagônia aqui no Brasil. Silvio Rios, diretor da cervejaria Campos do Jordão, destacou como a união com a Patagônia buscou valorizar ingredientes típicos de suas regiões, com a marca paulista inserindo na receita a framboesa, fruta protagonista na gastronomia da Serra da Mantiqueira. Essa parceria nasceu da vontade de reunir a essência montanhosa de duas regiões que se assemelham, tanto pelo clima e belezas naturais, quanto pela produção de cervejas especiais. Abraçamos a Patagônia e nossa cidade e trouxemos para a nossa fábrica seus lúpulos patagônicos, prestigiados para se unirem às framboesas da Mantiqueira, pioneiras do Brasil, comenta. A Red Ale possui 19 de IBUs de amargor, com 4,08% de graduação alcoólica. De acordo com o descritivo divulgado pela Patagônia, essa cerveja tem coloração avermelhada, com aroma levemente cítrico e frutado, proveniente da framboesa, com amargor bem equilibrado dos lúpulos patagônicos. O sutil sabor caramelizado dos maltes completa a receita com o lúpulo Cascade, trazido da Argentina, afirma a marca, que indica harmonização com pratos de sabor marcante e forte, como um assado de tira ao molho de chimichurri, entilhadas ou mesmo uma pizza de calabresa. No Brasil, até agora, a Patagônia havia disponibilizado 4 estilos de cerveja, Amber Lager, IPA, Weiss e Bohemia Pilsner. A sua colaborativa foi lançada em 2 versões limitadas, Long Neck, que será disponibilizada no site do Empório da Cerveja, no e-commerce, e pontos de venda, como bares e restaurantes, na Serra da Mantiqueira, e chopp, comercializado exclusivamente nos refúgios Patagônia, bares oficiais da marca, no Brasil e na cervejaria Campos do Jordão. Então essa notícia é bem bacana para o nosso mercado nacional. Espero que todo mundo se inscreva no nosso canal, acione o sininho, deem um like, comentem. Até amanhã, muito obrigado.